Dizem por aí que quem canta os males espanta. Eu estive no Mercado Público de Itajaí gravando uma reportagem e encontrei o Nilson, que é gerente ali do local. E ele fez uma música para lembrar que a gente deve consumir o pescado. E eu, como adoro uma chance de dar muita risada, né? Entrei no clima. Olha só. Caneta azul, azul caneta. Se você tá pensando que esse é o hit do momento, você tá muito enganado. E a gente vai te apresentar o novo, a partir de agora, direto do Mercado Público, aqui da cidade de Itajaí, com o Nilson, que é gerente. Tudo bem? E agora você vai cantar pra gente. Ok. E o sucesso é esse. Então é Natal, preço da carne subiu, do peixe baixou, você já viu. No mercado do peixe, você vai comprar lula e camarão, pescado e salmão. Coma peixe, coma peixe, peixe é bom sim. Tem saúde, vitamina, proteína tem. Viu só, gente? Novo cantor do momento, agora já aproveita a oportunidade e conta para o nosso público o horário de funcionamento do Mercado do Peixe. De segunda a sexta, das 7 até as 18 horas, no sábado, das 7 até as 14 horas. Tem promoção nos 27 boxes, não somente aqui no Mercado do Peixe do Centro, mas também no Mercado do Peixe lá na Ponte Tancredo Neves, no bairro São Vicente.